E olha só quem está na garagem reformas aqui. Esta coisa linda de doer, chamada Jaguar F-Type, ou linda de chorar no cantinho, como a gente poderia dizer lá no sul. Jaguar F-Type P300 Cabrio, seu por R$418 mil. Deixa eu mostrar o LED aqui da frente atuando também, porque linha 2021 traz como grande novidade visualmente essa frente com farol mais afilado aqui, que, sendo bem honesto, dá pra ver que não é meio como o carro foi originalmente projetado, assim, né? O farol anterior, que era vertical aqui, casa melhor com as linhas do F-Type. F-Type sofreu esse facelift aí de meio para fim de vida, né? Um projeto de 2013, o F-Type. Mas falando dessas novidades aqui dessa linha 2021, agora temos aqui o Leaping Cat da Jaguar, né? Ao invés da palavra Jaguar aqui no paralama. Na traseira também dá para notar que as lanternas ficaram um pouquinho mais aquadradadas aqui. Enfim, aquele tapinha que precisa ser dado no meio da vida de um produto e que, na minha opinião, não tornou ele melhor, né? Eu gosto mais, acho o visual mais harmônico da geração anterior, tanto no farol dianteiro quanto aqui na lanterna, mais arredondado, mais orgânico. Mas dane-se, né? Continua sendo um dos carros mais bonitos do mundo, o F-Type, honrando aí a linhagem, né? F, a letra que vem depois de eu, e Type dos anos 60, considerado até por eles o Ferrari o carro mais bonito do mundo, continua sendo um dos carros mais lindos do mundo, especialmente nessa configuração British Racing Green, né? A cor clássica dos carros de competição. Inclusive, coloquei uma camiseta British Racing Green aqui para homenagear. A cor clássica de competição dos carros ingleses, ali desde o início da era Grand Prix, nos anos 30. Mas você sabe por que o British Racing Green foi adotado? Porque os ingleses escolheram o verde como sua cor. Se você já tomou cerveja verde, normalmente demais, muitas cervejas verdes, em um St. Patrick's Day, sabe que verde é a cor da Irlanda, né? E quando... Olha o novo painel digital aqui. Quando começaram as corridas de carro ali no início do século 20, eram proibidas na Inglaterra. Então, as equipes inglesas iam até a Irlanda, onde era permitido no início, né, a corrida de carro. Olha só que legal esse glow aqui. Então, assim que surgiu a tradição de pintar os carros ingleses de verde em homenagem à Irlanda, que permitia as corridas. Assim que surgiu o British Racing Green, vamos atendê-lo aqui. Se bem que eu queria baixar a capota antes. Acho que o carro precisa, a ignição pelo menos tem que estar acionada. Ó, o painel digital novo aqui, né? Esse dramazinho aqui da... Drama no bom sentido, né? É dramático, é bonito. Ah, é, apertando pra baixo o botão aqui. Tcharam! Até... Agora a gente tem aqui o motor Ingenium P300 de 300 cavalos, como diz o nome, 40 kg de torque. Tal como no F-Type V6, o ronco aqui é a grande atração, né? Aqui um pouco menos, mas você pode acionar aqui. E vamos dar uma acordadinha nele. Você não vai confundir com o V6, né? Mas continua sendo um ronco gostoso. E deixa eu tentar mostrar aqui uma outra coisa legal. Deixa eu fechar a capota para vocês verem o processo aqui. Que legal as abas aqui, ó. Faz essa... essa orelhinha que sobe. Vamos deixar ele com a capota baixa para mostrar do lado de fora como as linhas do F-Type, reestilizado ou não, continuam difíceis de ser rivalizadas. Bom, sobre as dúvidas de vocês que vocês mandaram lá na caixinha dos stories, as principais foram... Opa, não terminamos o processo aqui, ó. Ficou a orelhinha, vamos baixar ali. Agora sim, a orelhinha devidamente baixada. Esse ângulo aqui de 3/4 de traseira é matador, né? Como eu falei, ainda é um dos carros mais bonitos à venda no mundo. Mas, vindo para as dúvidas de vocês, as principais foram:
Quem são os competidores? Aqui já uma dica, ó, para você saber se o F-Type, a sua frente é 4 cilindros. Saída de escape central e não dupla, como nas versões V6. E versões V8? Não tem mais, galera. Custaria mais de R$800 mil. A Jaguar descontinuou. As versões V6 aí estão na casa de R$550 mil pro cabrio. É. Mas voltando às dúvidas de vocês, as principais. Quem são os competidores, né? A R$414 mil, para mim, o F-Type, ele só tem um competidor direto no mercado brasileiro, que é a BMW Z4, que na versão 2.0 turbo de 258 cavalos é um carro de R$392 mil, ou seja, também aí na faixa de R$400 mil. Menos potência, um carro de 258 cavalos, um pouco mais barato. Menos estilo, eu diria, mas mais modernidade, né? Um projeto bem mais atual aí da Z4. E um carro muito elogiado dinamicamente na imprensa gringa. E, apesar de eu nunca ter guiado a nova Z4, o F-Type, ele é um carro muito, muito, muito estiloso. Mas do ponto de vista de dinâmica, de roadster no limite, ele não é aquela coisa clássica do roadster, né? De ser um carro tão leve e manejável, jogável, que se diz, né? Em inglês britânico se fala muito tossable. Tossable é essa capacidade de você jogar o carro para dentro de uma curva e ele ser leve e responsivo. O F-Type, ele é um pouco mais GTzão, né? Ele é um pouco mais Grand Tourer. Ele é um carro para você viajar com muito estilo. Então, se você quer um roadster um pouco mais ágil nos pés, digamos assim, a Z4 é um carro mais interessante, até por ser um pouco mais barato. Mas, se você quer todo esse estilo do F-Type, aí ele não tem concorrentes, né? Por quê? A galera aí, vocês falaram muito em Porsche Boxster. Boxster, galera, concorre com o F-Type V6, porque o Boxster no Brasil, 0 km hoje, mesmo a versão 2.0 de 4 cilindros, é um carro de R$550 a R$600 mil, apesar de não ser isso que ele custa se você bugar, mas se você for procurar no mundo real, a demanda por Porsche está muito alta no Brasil, ironicamente, né? Na crise, mas até por questões cambiais, porque um Porsche 0 km, você fatura ele hoje direto na fábrica e no câmbio do dia. Então, está sendo até um investimento Porsche, né? Você fatura o carro, compra, ele leva alguns meses para chegar. Quando ele chegou, o câmbio já piorou, ele já está valendo mais do que você pagou. Então, a lei de oferta e demanda na pequena escala de um carro como um Porsche Boxster está inflacionando os Porsches aí, porque virou um bom negócio. Então, no mundo real, beirando R$600 mil, um Porsche Boxster, aí ele bate com o F-Type V6. Então, o F-Type 2.0, ele bate mesmo, na verdade, só com a BMW Z4, porque o Audi TT Cabrio, por exemplo, não vem mais para o Brasil. O TT RS, sim, seria um competidor. É a única versão hoje, né, do TT, é o Audi TT RS Coupé. Compete com o F-Type Coupé V6, mas com esse F-Type Roadster aqui, 4 cilindros, a Audi não tem nada que compita diretamente, tampouco a Mercedes, né? Os Roadsters da Mercedes não dão as caras no Brasil já há algum tempo. Aqui subiu o painelzinho, deixei de mostrar. E a outra grande polêmica, né? Olha só ele cumprimentando aqui com seus filetes de LED. A outra polêmica, toma pau de Golf GTI, né? Que é o que apareceu no nosso arrancadão ali na época que a gente fazia na pista de 1000 metros lá do Aerovale. Eu diria que num arrancadão de 1000 metros, a partir de uns 150 por hora, o Golf GTI atropelou sim o F-Type 4 cilindros. Na minha visão, a minha teoria, muito em função do... Vou mostrar aqui o volante. Do câmbio DSG do Golf, eu acho que foi a grande vantagem ali, que em altas rotações ele começou a engolir o F-Type, mas tomar pau. O F-Type acelerou de 0 a 100 na frente, que é, para quem gosta aí de arrancada de semáforo, nunca na rua, né? Mas para quem gosta de disputas diretas de arrancada, o 0 a 100 conta muito mais, né? E o F-Type foi mais rápido na volta rápida. A grande vantagem do Golf GTI ali para mim é a questão do DSG versus a caixa tradicional de 8 velocidades aqui com conversão de torque do F-Type. Agora, o F-Type, como eu estava falando aí nessa comparação com o Z4, com o Boxster, ele não é um carro de geração de números. Vamos mostrar o motor aqui, porque o
capô aqui, é legal demais. É, ele é um carro sensorial, né? Ele é um carro para você sentir o vento no rosto, com um ronco legal mesmo nessa versão 4 cilindros. Agora, é leve, tá, galera? Parece a tampa gigante aqui, mas é fácil e leve. Agora, se você tem, pensando assim, num consumidor médio, tem muita gente que quer esse carro aqui para desfilar. Vou citar uma pessoa que eu sei que já teve F-Type conversível, Lívia Andrade, que gravou com a gente lá no dia de aula. Ela tinha um F-Type conversível na época. Pô, a Lívia Andrade, um abraço para ela, eu duvido que ela compareça a muitos track days, né, Turbo? Então, a Lívia Andrade vai estar mais do que feliz com um F-Type 2.0 aqui de 300 cavalos, na casa de R$418 mil custa esse carro. Para quem é mais entusiasta, puxa vida, o V6ão aqui é demais, o ronco, a vantagem de desempenho. Se você tem 100 milzinho a mais aí sobrando, invista, porque o F-Type V6 ele se torna um carro, um carro quase teatral, né? No bom sentido, assim, um carro que faz espetáculo. O ronco é espetacular, as reações se tornam mais dinâmicas, evidentemente, com mais potência. O 0 a 100 cai ali para casa de 5 segundos baixo. Enfim, minha opção, se eu pudesse começar a pensar em sonhar com carros desse naipe, seria o F-Type V6, mas não dá para negar que você vai desfilar em altíssimo estilo com o F-Type British Racing Green aqui, mesmo na versão 4 cilindros. E nesse mercado maluco aí, para falar só de carros que passaram pelo Na Garagem recentemente, nesse mercado maluco em que tem picape média V6 custando 270 mil, tem SUV compacto com motor 1.3 custando 326 mil, olha, 418 paus num carro desse naipe aqui, num conversível de 300 cavalos, puro sangue, tração traseira, nem me parece tão irracional assim. E vocês, o que que acham? Deixa aí mais dúvidas nos comentários que eu respondo por escrito na sequência. Cuidem-se bem e aquele abraço.